Tu vai ferver, hein, Rafael, com essa blusa quente. Bonito demais, né? Tem gente que vai lá em cima, cara? Não. Vai não. Mas vai que não tenta, né? Se for tentar, É. ir lá em cima do morro aí. Assim, mas deve dar uma volta danada, né? Tá, Por fora, né? Deve ter uns malucos aí que inventam. Né? Vai. Escalar, né? Eu digo dar uma volta, né? E parar lá em cima. Corrimão aí, ó. É. Baliza, hein? Pega na trave, passa o pior pra não escorregar e cair lá embaixo. Pega bem firme. Essa maior aqui, hein, Rich? A maior aqui, hein, Rafael?
Os caras eram preparados. É área de acampamento. Ah, O pessoal vem na fumacinha, massa, hein? dorme aqui. Tem um acampamento aqui, tem outro aqui em cima. Tem um lugar aqui. Deve ser bonito, hein? De armado De lá. noite, hein? Faço ideia de estrela esse lugar. Aí chama Poço do Encontro. É, Ponto do Encontro. Aqui. Ali tá o Ponto do Encontro. Tem a cachoeira ali. Em seguida a gente vai ver ela. Agora em agosto eu vou acampar aqui. É? É. Vai pesquisa. Bacana. Aí vem encontro o rio aqui de cima, o Machamon, o irmão daqui da fumacinha, que é o Riachão das Pedras. Aqui o pessoal sobe também desse lado? Sobe. Tem uma pedra que sobe, sai assim. Sai lá em cima no morro, a fumacinha por cima tá no estado. É outra trilha. Tem uma trilha que sobe pra sair por cima também, mas é uma trilha de resgate, sabe? Tipo esse aqui da tromba d'água, você Vai pra cima. sai por ela. Qual é porque é indicado vir muito pra cá? Ó, o pessoal veio o ano inteiro. Tá entendendo, tá chegando. Agora chega em novembro. A partir do dia 8 de novembro já chega. Mas é bem perigoso no radar. Se o rio estiver chovendo mesmo, o pessoal Vai ser de uma vez, né? Esse monte de paredão de pedra aí e desce a água tudo pra cá, né? isso aqui pode ser água. Nossa, essa ideia. Já. Por conta de chuva. Ah, chovendo, que a gente recomenda para não Se vir. desistir hoje vai ser o primeiro. Eu acho que eu tô com medo. Mas nada, tá chegando. Você tá andando bem demais. Tá bem, mano? Pra quem achou que não ia aguentar. Nem vou falar. Aqui estão andando 6 km. Não, a gente já andou. Já andou 6. Uma hora que ficou aí. Aí você marcou, comecei a marcar lá. Eles vão bem, né? Oxi. 1h20 é pra nós. É essa hora e meia, sabe onde é que nós está? Ah, Naquela segunda província lá que passou. tá bom. Na Na segunda travessia. travessia. Aqui tirou o tênis então, né? Oi? Aqui tirou o tênis então, né? Quem tirou o tênis? Ah, tô andando normal. É pra estar lá. Naquela que tirou o tênis. Tá bom, hein? Tá bom demais. Aí, Rafael, ó, você começou em grande estilo. Você é um exemplo, hein, Rafael? Aí o pessoal tá passando na nela agora, ó. É? Nós tirou o tapado. Ah, Acabou de passar lá e nós tiramos o agora. Arias aí.
mais inclinado lá, né? É, aqui me perigoso. Bom. Rapaz, nós subimos um trem esquisito ontem, tentando subir lá assim. Não tem aquele cemitério, Mucugê? Aquela trilhinha atrás, assim que vaza no cruzeiro. Rapaz, inclinado, hein? Vai lá, sobe rapidinho, rapaz. Você Pegando não um dá pique lá. Nós estávamos com medo de não pegar o pôr do sol lá em cima. Mas deu tempo, chegou lá esperando uma meia hora ainda. Não. Não, mas aguentar, aguenta, né? Tem que fazer, né? Bonito, né? Esse paredão que é top demais, olha só. Show, hein? Aí pensa em pouca água que arrancou essa pedra daí. Isso aí, Rafael. Você tá bravo demais. Você tá bravo demais, cara. Você, ué. O cara que nunca fez isso na vida, tá doido.